de momentos. Ele escreveu este poema já aí há uns... talvez uns 20 anos. Olha para a objetiva. E olha para a objetiva, sempre. Olha fixo na objetiva. Que é um poema com um título... pronto, que eu penso que retrata um pouco a realidade atual, que é o que é o... É sobre a imigração. Ora, e todos sabemos como é, como esta situação está atualmente sobre a imigração. E então o título é Cavalos à Solta, de Crinas ao Vento. E eu, pronto, vou ler este poema. Aqui um amigo meu, que é do meu amigo Espalho, que está... pronto, está no Brexit, pronto, sabemos que o Brexit, lá aquele problema, o problema do Brexit na Inglaterra, com estas mudanças... Antes de ler o intervalo. Com estas mudanças... Antes de ler o intervalo. Tá. Cavalos à solta, de crinas ao vento, sem nada de seu, perdidos no tempo. Cavalam sem ter fim até alta madrugada, com os cascos em sangue e a vida tramada. Cavalos de ferro, manadas de gente, outrora esquecidos para sempre. Cavalos de barro, extraídos da terra, cavalos que nascem para morrerem na guerra. Cavalos selvagens, de rostos pintados, relixam de raiva ao serem domados. Cavalos do mundo, do medo e da dor, destroem e matem em busca de amor. Milhões de cavalos entregues à sorte, cavalos humanos com medo da morte. É, isto pode ser bem trabalhado e até pode-se aplicar à música, estás a saber? Vamos fazer isso agora lá em porque cima. Esta voz... com melodia. Vamos fazer uma melodia, está lá já a melodia no teclado. E vais já meter isso. Esta voz não é a minha voz. Certo? Mas essa voz foi muito boa. Foi. Vais fazer, vais repetir isso. É, assim, é a primeira vez que eu estou a ler isto. E é este. Que é... está parada a gravação, não está? Não, está a gravar. Está a gravar. Está a gravar. É, isto foi, quer dizer... sabes, isto, eu fiz uma marcha de carnaval em casa em 2012. Que é uma marcha que ninguém conhece, ninguém ouviu. E eu, na cena que estava em 2012, estava cheio de fome, estava com a barriga cheia, estava com as tripas ao contrário. Que é Carnaval, terça-feira, 2012. Carnaval de luxo e miséria, carnaval de sentido social, carnaval de artéria, carnaval animal, carnaval de manchas, carnaval comercial. É carnaval sem sentido, mas o importante é que é carnaval. O que importa é carnaval do mundo, é carnaval da Nazaré, está tudo no fundo e o mundo é carnaval. É um tema sem sentido, com muitos rostos apagados, já está tudo falido. E muito mais desarmado. E muito mais desarmado, é verdade. Começou na quinta-feira, na sexta foi de graça. Não havia borracheira, nem água na praça. De carrinho para a pederneira, a morte não é desgraça. Sem máscara e vestido, quase ninguém me conheceu. Vi mais um sem-abrigo que me parecia ser eu. Mais magro do que ontem e em ossos amanhã. O pato, SOS, alarme, Plusen, Joseph, Pedinha, do Carmo. Isso quase parece estrangeiro. Parece estrangeiro, cara. Pronto, estes dois já estive.
Cavalos selvagens, perros pintados, perros de laiva, calcinados, cavalos do mundo, do mediador, dos treinados e dos caminhos. Milhões de cavalos entregues à sorte, cavalos humanos com medo da morte. Cavalos à solta de quinas ao vento, sem nada de seu, perdido no tempo. Cavalos a ter fim até alta madrugada, com os cascos em sangue e a vida para lá. Cavalos de ferro, mandados de gente, outrora esquecidos, esquecidos para sempre. Cavalos de barro, extraídos da terra, cavalos que A gente não ouve? Como é que a gente... A gente ouve. Onde é que a gente vai ouvir isso? Estamos a gravar. Ah, está para estar. Então, vê lá como é que fica. Não, vamos pôr melhor. Agora, assim. É melhor é assim. Agora vamos corrigir. Dá ali qual como estávamos a fazer e vamos lá outra vez. Continua. Sem nada de ser perdido no campo. Cavalos a ter fim, de alta madrugada, com os cascos em sangue e a vida tramada. Cavalos de ferro, mandados de gente, outrora esquecidos, esquecidos para sempre. Cavalos de barro, extraídos da terra, cavalos que nascem para morrer na guerra. Cavalos selvagens de rostos pintados, relixo de raiva ao ser animados. Cavalos do mundo, do medo e da dor, destrói e mata em busca de amor. Milhões de cavalos entregues à sorte, cavalos humanos com medo de amor. Com medo de amor, com medo de amor. Cavalos selvagens, perros pintados, relixo de raiva ao ser tomados. Cavalos do mundo, do medo da dor, destrói e mata em busca de amor. Cavalos entregues à sorte, cavalos humanos com medo de amor. Cavalos
entrega-me a fonte, eu dá-lhe o mando, com medo de amor. Com medo de amor. Ai, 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 ai. Como é que ficou? Está a ver, a voz tem que ser trabalhada, isto depois de trabalhado isto sai tudo, sai tudo. Tudo e sai uma boa voz, se calhar assim, mesmo, admira-te mesmo sem nenhum.